Os novos meios de comunicação têm sido a sensação do momento, principalmente o conhecido aplicativo WhatsApp. Mas essa ferramenta causou polêmica depois de ter sido usada por um oficial de justiça para intimar uma empresária em Cuiabá. Diante deste fato, a Ordem dos Advogados do Brasil, a OAB, requereu junto à Corregedoria Geral de Justiça medidas urgentes a fim de coibir os oficiais de justiça do Estado de utilizarem o aplicativo WhatsApp nas citações, intimações de advogados e advogadas. E é sobre esse assunto que eu converso agora ao vivo aqui no Jornal da Manhã com o presidente da Comissão da Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional Mato Grosso, Eduardo Augusto Bordoni. Bom dia, obrigado pela presença aqui com a gente. Bom dia. Qual que é a irregularidade, na opinião da OAB, sobre as intimações via aplicativos como o WhatsApp? Veja bem, primeiramente, essa intimação pelo WhatsApp que foi realizada, ela não é um meio previsto na legislação vigente. Não é essa previsão legal no Código de Processo Civil. Então, além disso, não há nenhuma regulamentação, nenhuma certificação desse aplicativo, que é um aplicativo gratuito, que você pode fazer esse cadastro com qualquer usuário, qualquer telefone, então você não tem a certeza de que realmente quem está do outro lado é a pessoa que está sendo intimada. Agora, às vezes o oficial de justiça reclama muito, que ele precisa entregar uma intimação e não encontra a pessoa. Será que não foi esse caso aí? Ele viu no aplicativo o nome da pessoa que ele estava procurando, a foto, e aí mandou a mensagem. Qual que seria a alternativa quando fisicamente um oficial não consegue encontrar a pessoa a ser intimado? O que que ele deve fazer? Olha, o próprio Código de Processo Civil, ele fala que quando ele não consegue encontrar a pessoa pessoalmente, ele tem o endereço, ele tem as diligências que ele tem que tomar, ele pode certificar que ele teve por mais de uma vez lá, conversou com algumas pessoas que disseram que aquela pessoa não estava, em certificar isso. Isso é uma forma de intimação. Agora, se nós temos que desenvolver algum meio eletrônico de intimação, vamos então trabalhar em uma forma legal, legislativa, de certificar isso. Agora, o aplicativo WhatsApp tem um recurso agora, como se fosse um protocolo, quando a pessoa vê a mensagem, quem enviou a mensagem recebe uma sinalização em azul. Isso não basta para dizer que a pessoa foi intimada? Não. Quem enviou a mensagem recebe uma sinalização que o destinatário recebeu. Mas quem é esse destinatário? Nós não temos a certificação que realmente esse destinatário é a pessoa intimada que está ali nomeada. Então, a pessoa que, por exemplo, acontecer novamente essa situação, receber uma intimação via o aplicativo, o que ela deve fazer? Ela deve procurar o seu advogado para que o seu advogado tome as devidas providências, como a OAB fez, de questionar essa intimação. Agora, se ela recebeu essa intimação e ela realmente foi intimada, aí é um caso mais de boa-fé. Ela tem que ir à justiça e verificar o que é essa intimação. Vamos pensar em outras formas de comunicação. Via correio eletrônico, e-mail, pode uma pessoa ser intimada via e-mail ou não? Olha, nós entendemos que mesmo que os e-mails existam, uma operadora que hospede esse e-mail, que pode certificar isso, esse e-mail de recebimento tem essa certificação, mas também o e-mail pode ser criado por qualquer pessoa. Como certificar que realmente aquele e-mail é da pessoa? Até porque a maioria desses servidores de e-mails, servidores hoje como o Marco Civil diz, servidores de aplicação, não ficam hospedados no Brasil, ficam hospedados fora do Brasil. Um outro meio de comunicação pouquíssimo usado ainda hoje, mas que ainda resiste aí, o fax, facsímile. A pessoa pode ser intimada via fax ou não? Veja bem, o facsímile tá previsto. Então, se o telefone realmente for dela, eu entendo que ela pode ser intimada somente pessoalmente. Mas o facsímile, o telefone, eu tenho como provar pelo menos de que realmente foi feito por ele aquele cadastro. Agora, e se for fraude? E se alguém usou o seu documento para forjar? Então, esses meios, todos os meios de telecomunicação ou de internet, esses meios de mídia de intimação que não é a pessoal, nós entendemos bem precário e bem arriscado e prescinde de uma legislação específica com certificação de algum instituto. A OAB requereu medidas urgentes junto à Corregedoria Geral de Justiça. Quais foram essas medidas? Olha, veja bem, a primeira medida é que não se faça mais essa prática, entendeu? Até porque nós não temos essa previsão e há esse perigo no prejuízo processual de uma pessoa, de um terceiro ser intimado, ou a pessoa mesmo não receber essa comunicação, como no caso do e-mail, que pode haver falha na comunicação, na transmissão. Obrigado pela sua presença ao vivo. Bom dia para o senhor. Bom dia.